Oi, meu nome é Fernanda, sou professora de linguagens e eu vou resolver com vocês a questão de número 20 da prova amarela. Bom, questão 20, a gente começa pelo enunciado. Considerando os elementos constitutivos dos gêneros textuais circulantes na sociedade, nesse fragmento de resenha, predominam. Bom, então eu já sei que o texto é o fragmento de uma resenha. Título, Uma Noite em 67. Mas já pela questão de teoria de gênero, a gente já consegue pensar na resposta, porque se é uma resenha, é um gênero argumentativo. Se é um gênero argumentativo, vão predominar opiniões a respeito de uma obra sobre a cena musical de 67.